Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e eu acabei de mostrar aí pra vocês, galera, um vídeo que eu recebi aí de uns inscritos aqui do canal. Ele tinha até comentado aí, falado que era um possível trailer, mas galera, não é um possível trailer, mas sim aí algo que vai acontecer aí nessa terceira temporada de Demon Slayer. Espero que vocês tenham gostado bastante aí, foi em torno de 30 segundos aí que eu mostrei para vocês, e aproveitando já para falar aí do arco da Vila dos Ferreiros, que é a terceira temporada de Demon Slayer, eu quero destacar, galera, algumas coisas. Bucky, que coisas? Eu vou falar de algumas pessoas que irão aparecer aí nesse arco. No caso, a gente já sabe que Muichiro Tokito, aí, o Hashira da Névoa, ele foi revelado que vai passar nesse arco, assim como a Mitsuri Kanoji, a Hashira do Amor, e também temos aí, galera, os nossos protagonistas, é isso mesmo. Tanjiro, Zenitsu, Inosuke e também a nossa querida Nezuko Kamado. E uma novidade além desses dois Hashira é que teremos aí um outro caçador aí, galera. É isso mesmo, teremos aí o caçador Genya. Ele é o irmão aí, no caso, de Sanemi. É isso mesmo, o Hashira aí do vento. Então ele também irá aparecer nesse arco. É a primeira vez que veremos aí Genya em atividade lutando contra um demônio. E galera, o Genya é muito forte, muito forte. Desde aí da primeira temporada que eu vi o Genya, eu falei, mano, esse cara tem alguma coisa diferente dos outros caçadores. E vocês aí na terceira temporada, obviamente, verão aí que ele é bem diferenciado aí dos outros caçadores de demônio. Não se esquecendo aí também, galera, que aí o Genya, ele é treinado aí pelo Hashira mais forte aí de Demon Slayer. É isso mesmo, o Hashira da Pedra. Aí o Jiumei Himejima. Então, no caso, galera, vocês podem esperar muita, muita, muita coisa sobre ele. Vocês falam, caramba, Bucky, no caso aí vamos ter dois Hashira e também aí vamos ter cinco caçadores aí nesse novo arco. O que vai acontecer? Galera, vai ter aí muita, muita, muita coisa. Teremos aí duas luas superiores aí que vão aparecer na Vila dos Ferreiros. Que aí, no caso, a lua superior de número 5 aí, Gyoko, e também a lua superior aí de número 4 aí, Rantengo. Então assim, teremos mais duas luas superiores aí aparecendo nesse arco. Lembrando aí, em ação aí que vimos a lua superior de número 3 aí, a casa, no arco do trem infinito. No arco do distrito do entretenimento, vimos aí a lua superior número 6 aí, que foi derrotada, que foi Daki e Gyutaro. E agora na terceira temporada de Demon Slayer, veremos duas luas superiores, que aí mantendo a lua superior de número 4 e a lua superior de número 5, Gyoko. E algo também, galera, que vale destacar aí, conheceremos aí a Vila dos Ferreiros, que é aí do pessoal que fazem aí as espadas dos caçadores de demônio. Então assim, no caso, eles são os principais apoio aos caçadores de demônio nessa luta aí contra os Muzan e contra aí os demônios. E para ter duas luas superiores ali, galera, provavelmente foi algo aí mandado por Muzan, porque sem espada aí nenhum caçador consegue lutar com um demônio. Então, galera, era basicamente isso que eu queria estar falando aí, queria estar mostrando esse novo trailer aí, entre aspas, que enviaram para mim, mostrando para vocês, que eu achei bem legal, bem interativo, e também já falar algumas coisas bem rápido aí a respeito do arco da Vila dos Ferreiros, que muitas pessoas perguntam. E lembrando, galera, eu vou trazer para vocês aí a continuação do anime através do mangá. Então sim, vocês verão aí primeiramente aí o arco da Vila dos Ferreiros em mangá, em português, eu aqui trazendo para vocês, galera. Então assim, você que não quer perder aí nenhum episódio desse novo arco aqui do canal, desse novo projeto aqui do canal, é só você se inscrever, ativar o sininho, e também, galera, eu peço para deixar o like aí, que vai estar me ajudando bastante, e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Galera, antes de eu encerrar o vídeo, eu vou mandar um salve para algumas pessoas que comentaram no vídeo anterior. Um salve aí para o Tyson Andrade, para o Tense, para o Mecha X, para o Tichu Ginoto aí, Lofi, para o Luciano Silva, para o 3434 Antônio, para o Tanjiro, para o Hashira BR, para o Victor Salles, para o Ghost, para o Diego Oliveira dos Santos, para o Vitor Gabriel Ferreira dos Santos, para o Rai Brasileiro 7, para Ariane Cunha, para o Matt e o último aí, Ítalo Edite. Um salve e um abraço para todos vocês. Galera, se vocês querem salve aí no próximo vídeo, é só vocês deixarem qualquer tipo de comentário aí
falando do vídeo e também aí deixar uma hashtag canal do Buck tudo junto. É só você comentar qualquer coisa e hashtag canal do Buck aí tudo junto, que possivelmente aí eu posso estar falando do seu canal, falando do seu nome aqui no canal. Então aí comenta qualquer coisa, hashtag canal do Buck. Beleza? Então galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.